minutos jogados e eu dizer capricha, capricha. Perigo, meteu uma bola, vem para Danielzinho, ele domina, tá sozinho, tá do outro lado aberto, meteu uma bola por lá, é para Rogerinho, lateral, ele se mandou, passou para receber, Hilber empurrou a bola, domina, Hilber faz o gol, fez a fita, clareou, vai pintar o gol, pro gol, pro gol, pro gol. Para o ACP.